Dizem que brasileiro não tem memória. Corintiano tem. E ele tem com uma forma tão carinhosa, porque se você visse o número de crianças e adolescentes que me procuram para dar autógrafo e para tirar fotografia, é tão grande que eu sempre tenho a curiosidade de dizer quem é que falou da minha pessoa. Geralmente ou é o avô, ou é o pai, ou é o tio, é alguém da família que conviveu dentro dessa busca que o Corinthians tinha durante muitos anos.